Comentário de Rodrigo Constantino aqui no Jornal da Manhã. Constantino, bom dia. Bom dia. Mencionar a expressão articulação política virou sinônimo, pelo menos nas redes sociais, de defender bandidos e corruptos. Infelizmente, no caso brasileiro, muitas vezes será isso mesmo. Mas é preciso tomar cuidado com esse clima revolucionário que criminaliza a própria política em si. O governo Bolsonaro está num claro impasse. Venceu com um discurso de inovar e enterrar a velha política. Ao mesmo tempo, como vários alertaram, não é possível, a princípio, aprovar reformas importantes que demandam 3/5 no Congresso com imprensa da sociedade, bancadas temáticas ou puro patriotismo. Quem acreditou nisso embarcou numa fantasia romântica, até mesmo numa farsa. Como aprovar as reformas necessárias sem articulação com o Congresso? Conseguiram disseminar a ideia de que essa articulação política seria a mesma coisa que mensalão. Criminalizaram a própria política, como eu disse, mas funciona assim no mundo todo. Ceder em pautas não prioritárias, contemporizar, aceitar até mesmo indicações, desde com perfis técnicos, negociar emendas. Sem articulação nesse sentido, o que resta? Qual a alternativa concreta? Fechar o Congresso? Mandar um cabo e um soldado? Tornar Bolsonaro uma espécie de imperador, déspota esclarecido em nome do povo? Eu entendo a revolta popular. Após mais de década de petismo, com esse Congresso que temos e a péssima fama dos políticos em geral, falar em articulação política já remete mesmo à corrupção, a puro esquema de compra de votos. Mas essa é uma visão deletéria e até equivocada da política. Pior, é uma mentalidade que inviabiliza a política e, assim, a aprovação das reformas necessárias. Esse discurso jacobino, vindo diretamente de alas do próprio bolsonarismo, prejudica o próprio governo Bolsonaro. Vamos pressionar Rodrigo Maia e todos os deputados, vamos cobrar transparência nas negociações, exigir decência nas tais articulações. Mas não sejamos ingênuos ou irresponsáveis. Os deputados foram eleitos de forma legítima por suas bases e focam em seus interesses. Não vão ceder a reformas impopulares só por puro patriotismo ou mesmo pressão de rede social. A política é o que é e precisamos ser minimamente realistas. Ou vamos afundar com a sensação de pureza preservada.